com vocês, dando prosseguimento ao campeonato de bode da noite. Com vocês no palco, Bode Mais da Noite! Não tem calor. O Serone é meu otário, coitado. Acho que ele é o único cara que vem pro baile só pra dançar. É que ele ainda é meio criança. Enquanto ele dança, vou ficar com a Shirley, com a Mary Lou, com a Samira. Mas eu acho que eu já contei meu plano, né? Então vou começar logo pela número 1. Oi, tudo bem? Tudo. Tá sozinha? Tô. Sabia que eu tô te filmando desde o começo do baile? Nossa! Gostei da sua blusa. Obrigado. De nada. Qual o seu nome? Shirley. O quê? Shirley! Pô, não tô te escutando direito. Vamos pra ali. Ah, não. Aqui tá maneiro. Vamos pra aqui mesmo. Pô, é rapidinho, que o som tá muito alto. Não, aqui tá bom. Pô, é rapidinho. Laranjinha vem ao baile só pra ficar correndo atrás de mulher. Fica cheia de gracinha de uma por uma. Coitado, é o maior otário. Aqui no palco, as coisas funcionam na tacada. Olha só, todos estão olhando pra mim. A Mary Lou, a Samira, a Zuleide, cara. Só que eu não tô afim de nenhuma delas. Meu negócio é a Cristiane. Esse aqui é o meu número. Presta atenção, ó, senhora. Ó, senhora. Eu amo. Presta atenção no bagulho aqui, Acerola. Ô, Acerola! Ô, Acerola, parceiro, presta atenção aqui, calma, maluco. Calma, resolver um bagulho atenção, ali embaixo, parceiro, calma vai aí. Vai resolver cara. O quê, cara? Tô falando, vou te tirar dessa parada, hein. A Cristiane não tem mãe, mas o pai sabe o tesouro que ele tem. Por isso ele marca juntinho. Mas naquele dia, eu descobri que o cara era da PM. No morro, ninguém podia saber, claro. Porque se os caras soubessem, ele tá morto. Esse é o segredo da Cristiane. Por isso ela tem aquele jeitinho assustado, quietinha. Eu adoro mulher quietinha. Deixa de ser burra, Cerola. Por quê? A mina até que é gostosinha, cara. Se fosse comigo, crau. Mas a mina é virgem, fica aí nessa, bra. Tá dando mole, cara? Tem que perder esse cabaço, mano. Já tá pegando mal pra tu já. Tá maluco, rapaz? Até parece que tu pega todo. Mas pode se abrir comigo. Sou teu amigo. Até viado, mano. Quê? Qual é, mané? Como é que tu me chama de viado assim? Mano, isso acontece. Isso acontece. Não pode falar nada pra você que tu já quer explanar, né? Nada a ver, mano. Sei. Não, sério, hein, mano. Tu sabe que essas paradas são mais experientes, né? Tá bom. Minha primeira vez eu não fiquei escolhendo mina virgem, não, cara. Escolheu logo a Selminha, né? Passou o baile inteiro beijando quatro. Pegou uns quatro por tabela, mano. Tabelão. Tem uma PN, moleque. PN? Eu? Vamos ver só, hoje eu vou chegar juntinho com a Cristiane no bairro. Eu tô até vendo. Cabaço com cabaço, tô ferrado. Esse é o bom de nós, mané! Oi? Oi! Tudo bem? Tudo! Legal, né? Legal! Maneiro! É! Como é seu nome? Cristiane! Eu sou um burro! Eu já sabia o nome dela! Tudo bem? Tudo! Maneiro, né? É! Caraca, eu não consigo dizer nada pra ela. Parece tão fácil, todo mundo consegue. Você tem namorado? Quê? Namorado, você tem? Não. Marido? Não. Ficante? Não. Então já eu já era. É. E aí, morena? Que dia que eu vou dar um beijo na sua boca gostosa? Quê? Na sua boca gostosa. Ué, quando você quiser. Você tem namorado? Pô, não tenho não. Quer ficar comigo? Você tem namorado? Não. E você? Pô,
Pô, eu não tenho namorado, sou espada. Desculpa, eu quis dizer namorada. Ah, nem namorado, nem namorada, entendeu? Aham. Então. Sou um babaca, um idiota, um burro. DJ solta o canguru. Pô, vou ali resolver um problema, mas é rapidinho, eu já volto já. Não, fique aqui comigo. Não, o bagulho é sério, tem que resolver rápido. Eu vou com calma você. Aí. Não, não, rapidinho, me espera aí. Espera aí um pouquinho, tá? Porque eu tenho que resolver uma parada ali muito séria. Quer que eu vou contigo? Não, daqui a pouco eu volto. Não, vou contigo. Pode me esperar aí, daqui a pouco eu tô voltando. Não, não. Ah, tu vai voltar? Pode. Volta mesmo. Pode me esperar, tá? Tu vai voltar mesmo? Espera aí. Então tá. Atola, atola, atola. DJ solta o canguru. E aí, cara? Oba. Você também quer a Cristiane? Ainda não, mas vai rolar. Já tá tramado? Tá. Vou pra segunda. Ah, é? Nova agora é Mary Lou, valeu. Boa sorte lá. Valeu. Merda, eu tô aqui a meia hora e o Laranjeira já vai pra segunda. Ainda por cima com aquela gostosa da Mary Lou. A Mary Lou é o tipo de mina que diz pro pai que vai dormir na casa da amiga e passa a noite no bairro. Quando eu fiquei grávida, eu ia casar com meu noivo. Tinha 15 anos. Mas aí descobri que eu não tava apaixonada por ele. Fui e tirei. Lá em casa ninguém nem sonha em saber. Oi, tudo bem? Tudo bem. Qual a boa da noite? A boa? Você que sabe. A boa é dar um beijo nessa boca linda. Sabia que eu tô te filmando desde o começo do baile? Ah, é mesmo? Eu bem vi você ali atrás com a Shirley. Eu? É, você mesmo. Você toma cuidado, hein? Você tá me confundindo, porque eu tenho irmão gêmeo. Aham, uhum, acredito. Meu pinto cresce de uma semana pra outra. Eu olho pra ele preocupado. Até onde ele vai chegar? Mas vai embora que horas? Sei lá. Às 5, mais ou menos. Às 5? Por quê? Posso te levar em casa? Sem maldade.